Oi, é vocês mesmo? Deixa eu falar pra vocês aqui. Não importa com Josué da David, não. Tá baixinho, ele é cozinheiro, tá tentando ajudar vocês aí, beleza? Ó, fique quietinho. Compartilha os vídeos dele. Compartilha, fica latindo, ninguém vai saber, não. Ele é o primeiro, e ele nem vai saber, ele é besta. Viu? O bestão tá lá. Vamos lá apontar e vir lá agora. Mas compartilha.